grande ABC, seja bem-vindo a mais um ABC Talk Podcast. Hoje aqui, ó, um programa todo especial, né, Inácio? Poxa vida, meu amigo, tá, olha... Tá friozinho aqui no grande ABC, em Santo André, que nós estamos, né, gente? Friozinho, hora de tomar um vinho, né? Cara, e tomar um vinho hoje por um motivo muito especial, porque a gente tem um convidado que você do grande ABC já conferiu ele em muitos programas, em muitas situações, em muitas dicas, já fez muitas receitas com ele, já viajou, você já fez tudo com o nosso convidado. E hoje eu queria que você mandasse muita energia, muitas palmas e compartilhasse já convidando as pessoas que estão aqui nos assistindo. Com vocês, Olivier Anquier. Falou certo? Eu não relevei porque tá bom. Tá bom, né? Porque tá bom. A pronúncia ficou boa. Mas vamos dar uma salva de palmas pro Olivier. Obrigado. Seja bem-vindo, é uma honra Obrigado ter você convite. Aqui. Uma Obrigado honra mesmo convite. Ter você aqui com a gente, né, Inácio? Poxa vida, e é bacana, né, porque trazer você pra cá traz uma sensação muito boa, porque é a pessoa que nos inspirou aí, né, a questão culinária, na questão de um francês que acaba valorizando muito o nosso país. Então a gente tem muito orgulho, né, de você, de um francês, mais brasileiro que muitos brasileiros, às vezes. Mas né? Se você tem orgulho, eu sou muito grato. É, né? Pelo orgulho que a vida me fez, fez com que você estivesse da minha passagem, da minha construção aqui neste país, que me deu tudo. E com certeza, em Santo André, em São Gaetano, toda essa região do ABC, eu devo ter, ao longo dessas décadas, devo ter trazido bastante barriga a encostar na beira do fogo, com certeza. É verdade. Como aconteceu no Brasil inteiro. É, a minha mamãe, Dona Maria... Né, não, não, eu não, ela já estava na frente do fogo, mas talvez você... talvez mas você. A Dona Maria te mandou um grande abraço, falou em nome da minha mamãe, a gente abre as portas aqui do ABC Talk Podcast, que é uma cozinheira nata aqui da cidade, né? Então ela te dá toda a honraria aqui da cidade, né? É isso aí. E antes de começar a bater esse papo gostoso, a gente vai tomar um vinho maravilhoso, eu gostaria que você fizesse a nossa publicidade já pra galera. Mas já? Assim? É. Vamos fazer a nossa publicidade, porque aí a gente já fica livre, porque o pessoal do marketing fica, não esqueça da publicidade. Você que está aqui pela primeira vez, não esqueça de se inscrever no nosso canal, curta, compartilha, comente. É um programa bem legal, a Olivia está aqui, você pode fazer sua pergunta aí. Só inscritos que podem fazer a pergunta, então se inscreva no canal. Um minutinho depois inscrito você já consegue fazer, entrar lá no chat e fazer a sua pergunta, certo, Inácio? Vamos falar então aí dos nossos apoiadores aqui. Vou falar para vocês da Cervejaria Órbita. A Cervejaria Órbita é uma cervejaria artesanal aqui do Grande ABC. Fica em Ribeirão Pires, o Olivier. E são 8 sabores de cerveja diferentes. Cada sabor de cerveja é o nome de um planeta, né, Inácio? Poxa vida, cara. Aí tem desde lá de Vênus, vai até Plutão, certo? Sim, tem com vários sabores. Tem uma aqui, ó, tem uma... Aqui atrás de mim eu tenho a Órbita Saturno, ó, que é uma IPA. Não, você gosta de cerveja IPA? Cara, eu gosto. Ela não é uma cerveja que você toma de montes, né? Mas assim, você consegue apreciar. Cerveja gourmet. Gourmet. É, exatamente. Uma cerveja mais amarga, casa com o quê? Com que tipo de comida? Eu, com carne, né? Com carne? Para mim, com certeza. De uma forma geral, já a cerveja chama... Chama uma carninha, né? Carnuda. É, né? É isso aí. Para você ter uma Órbita na sua casa, qualquer um dos tipos, basta você entrar no QR Code, vai aparecer aqui para você, te leva direto ao Instagram da Órbita e lá você pode comprar qualquer uma das cervejas, né, Inácio? Que entrega geladinha aí na sua casa, certo? É, o Olivier vai levar... Qual que você gosta mais, Inácio? Cara, Qual planeta você já foi? Cara, eu gosto muito de uma cerveja da APA, que é ela não é tão amarga, mas ela também não é aquela cerveja Pilsen, ela está no meio termo. A APA é a minha cerveja. A APA é a Marte, né? É aquela mais avermelhada. Isso, eu gosto muito. É isso aí. Então, para você que tem uma Órbita na sua casa, entra no QR Code aqui e leva aí uma Órbita para sua casa, certo? Muito bem. Você curte cerveja ou gosta de cerveja? Aprendi a tomar cerveja no Brasil. É, aprendeu a tomar cerveja? Bom, cheguei no Brasil com 20 anos de idade, eu não tomava cerveja.
Não é que não tem cerveja na França, né? Porque tem cerveja na Europa, mas a cerveja não tem o lugar que a cerveja tem aqui no Brasil e que eu encontrei aqui no Brasil. E então, pelas forças das coisas, né? A partir do momento que eu decidi ficar aí e me impregnar de todas essas particularidades brasileiras, eu me impregnei de cerveja. Mas você toma uma cervejinha gelada? Já, já entro. Opa, se toma. Lógico que toma. Tem na minha geladeira. Então você vai levar umas amostras aqui para você provar depois. A casa agradece. É isso aí, gente. Então, Cervejaria Órbita. Temos também o apoio aí da Eclética Decor. A Eclética Decor é uma loja de decoração online aqui do Grande ABC também. Você pode entrar aí tanto no site ecleticadecor.com.br, Eclética com dois T's, ou então vai para o QR Code que está aparecendo aqui para você, que te leva direto também lá ao site da Eclética. Quando a câmera estiver aberta, você vai poder perceber que vários das peças que a Eclética tem estão aqui ilustrando o nosso cenário, né, Inácio? Acha vida, rapaz. É isso aí. Olha, o bacana é que, para quem eu indico a Eclética, o pessoal entra no site, manda o link, as pessoas já escolhem a peça e, de repente, ou o seu decorador ou o pessoal da Eclética que tem lá uma super artista que vai deixar o seu ambiente muito bacana. É isso aí. Você pode ver todos os objetos também ambientados, né? E sensacional, cara. Vale muito a pena. Composições aí, vale muito a pena. Entra lá no site da Eclética e escolhe lá uma coisa que vai deixar a sua casa muito legal. E apesar disso, viu, Olivier, a Eclética trouxe um presente para você, para você levar para sua casa. Então, quer dizer, vou levar, certo? Cerveja, vou levar móveis. Vai levar muita coisa. Então, esse... Obrigado. Cuidado que quebra, tá? Ah, é? Se você quiser abrir para a gente dar uma olhada, não sei se você gosta, é uma ampulheta. Uma quê? Ampulheta. É uma ampulheta de uma hora, isso. Aquele área, minha filha que vai adorar isso. É. Excelente presente. Tá vendo? Eclética, acertou em cheio, Eclética. Já que eu explico para ela a importância do tempo que passa, aí com essa ampulheta eu vou poder, então, ampulheta, né? Eu vou poder, então. Quer que eu te ajude, hein? Você sabe que eu tenho um braço só, mas ó, você viu que eu não... Caramba, esse braço. Eu me vira. Ó, ela vem toda... Pra não quebrar. Olha, uma mão só, hein? Uau, essa altura. Deixa eu te ajudar. Uau. Olha que coisa linda, cara. Nossa, a Olivia vai adorar isso aqui. Nossa, que barata. E era qual a duração dela? Uma hora. A gente pode deixar ela aqui na mesa até, ó, para ver quanto tempo vai demorar o podcast. Né? Eu aprendi, sempre teve esse tipo de coisa, ampulheta em casa, para fazer ovo à la coque, que a gente fala em francês, ou então cozido, né? Sim. Então, 3 minutos, 6 minutos. Agora, uma hora, o que eu vou fazer em uma hora? É, ó, tá vendo? Ó, você tem uma hora comigo na minha frente, então... Isso, reunião para reunião vai ser ótimo. Terapeuta é bacana, né? Para psicanalista, que às vezes faz uma hora de sessão. É, exatamente, exatamente. Não, passa um segundo. Legal, ajuda aqui, Nácio, põe de volta aqui para não quebrar. Adorei. Quem é que faz isso, você falou? Eclética Decor. Eclética. Obrigado, Eclética. Eu queria mandar um abração aqui especial para a Elisete, que mandou isso aqui para você. Um abraço, Elisete. Muito legal, adorei. Fiz um pouco de bagunça, mas já... Não, tá ótimo. Já era, ninguém vê. E nosso próximo apoiador, você fala dele? Opa, 5K Animal vai ser um evento sensacional, será em dia 16 de julho, às 8 horas da manhã, vai ser uma corrida animal, né? Você vai poder fazer uma corrida dentro do Shopping Plaza aqui em Santo André, dentro do estacionamento ali do Shopping da Avenida Industrial. E esse 5K Animal, ele é muito bacana, porque a galera vai correr ali 5 quilômetros e depois você vai fazer uma caminhada com seu pet de 2 quilômetros. E todo o evento, né, vai passar ali mais de 3 mil pessoas, todo o evento vai ser revertido para comprar ração
para animais abandonados. Então é um projeto muito bacana aqui de Santo André, muita gente apoiando. Eu estarei lá fazendo a apresentação, o microfone, o Bernardo vai fazer a parte jornalística. Então, 5K Animal, você corre e os pets ganham. É isso aí, isso aí. Corrida toda indoor, né? E já está no segundo lote de vendas. Então não perca e corra lá. Literalmente, né? Corra. É. É isso aí. Vamos dar um abraço para a Zoe também, que está fazendo aí agora nossas camisetas, o nosso, né? Nosso moletom, boné. Vai sair muita coisa legal lá no nosso site, no ABC Talk Shop, certo? Certo. Camisetas temáticas aqui, eu amo Santo André, eu amo São Bernardo, eu amo Mauá, São Caetano, Diadema, agora tem que falar todas. Rio Grande da Serra, Ribeirão Pires. Muito falei bem. Falei todas, né? Falou. ABC nasceu do quê? De Santo André, São Bernardo, São Caetano, mas o ABC originalmente são 7 municípios. Que o grande ABC aí são 7 municípios. Já é o alfabeto inteiro. É o ABC. Esses 7, esses 7 municípios, eles eram um só, chamado Santo André da Borda do Campo. E aí depois, politicamente, você sabe como é que funciona, foi cada um querendo se dividir, se emancipar. E aí tornamos aí os 7 municípios, certo? Tá acabando aí. E um grande abraço para o Monte Cristo. Queria mandar um abraço para o César Marchetti e o Léo, que é o grande sommelier, que vai estar recebendo a gente daqui a pouco para jantar aqui no Monte Cristo, no bairro Jardim. Vamos ver se o chefe aprova, hein? É isso. Bora. Aí, gente. Olivier, quando você chega no Brasil... Eu vou deixar aqui, tá? No chão, tá? Para não atrapalhar. Quando você chega no Brasil como modelo... Não. Não? Você chega no Brasil como... Turista. Como turista inicialmente. E aí depois você vem como modelo. Sobrevivência... Foi modelo. Me colocou na realidade que, de repente, era uma atividade profissional que poderia iniciar aqui no Brasil, já que eu quis ficar, que não estava previsto, e que eu não falava nada de português, e que um amigo meu falou, Olivier, por que você não faça isso, já que para fazer isso não precisa de falar? Então foi o contrário, né? Por isso que eu me autorizei a corrigir, né, a recolocar a situação. Primeiro turista. Veio como turista, passar um mês de férias, aí fiquei mais um mês, aí fiquei mais um mês, foram 3 meses, aí depois de 3 meses eu tive que me render à realidade que eu estava querendo ficar. E nessa de que quero ficar, o que, que eu posso fazer? E nessa daí que... Um amigo, por que você não faz isso? Aí bota preconceito, né? Eu falei, mandei, você tá louco? Como? Não, mas tudo bem, mas você não precisa falar. E isso foi o argumento que incontornável, né? Não dava para contra-argumentar. Falei, visto por esse lado, você tem razão. Então vamos fazer isso, ver. Me dirija, né, para esse conhecido francês fotógrafo aqui em São Paulo, que se chama Pascal Ballon, que era fotógrafo na época, e de moda, que ele era francês, em São Paulo, e vamos ver se essa profissão me dá o que comer durante o tempo, que eu aprendo de fato a língua, para aí poder bater na porta de alguma atividade profissional que corresponderia mais à minha personalidade. E aconteceu que eu gostei, né? Eu fui muito bem acolhida por esse meio, que era o embrião da indústria da moda brasileira, né? Bem no embrião, foi muito bem aceito, fazendo com que algo que era para ser muito, mas tipo, efêmero, da casa efêmero, virou efêmero, mas já num tempo de alguns anos, né, que fiquei fazendo essa profissão por 9 anos. Poxa vida. Começado no Brasil, iniciado aqui e que terminou no mundo inteiro. E a gastronomia começou como? A gastronomia profissional começou em 89. Quando eu voltei aí sim para o Brasil, já não querendo, já
interrompendo, né, definitivamente a profissão de modelo para então voltar definitivamente para o Brasil e aí montar num restaurante inicialmente para se realizar um sonho de gringo, né? É abrir uma pousada numa colher de chá de paraíso do litoral brasileiro. Essa era a ideia. E aí passar a minha vida na praia, os dedos dos pés abertos, com o sol e tal. E acabou sendo, não, depois de uma viagem de 3 meses e meio pelo litoral brasileiro com uma Rural 68. Cheguei em Jericoacoara. Quando Jericoacoara, em 89, era um vilarejo de caiçara, de origem indígena, e dunas. O Jericoacoara era nada, não tinha nem energia, mas Jericoacoara fazia parte do roteiro internacional de estudantes que ao terminar a universidade, antes de entrar no universo profissional, pegava um ano sabático para fazer a volta do mundo. Então, estudantes da França, da Itália, da Suíça, do Israel, da Itália, já falei, da Espanha, enfim, Alemanha, tudo isso. E era o início de um conceito de viagem chamado turismo aventura, e Jericoacoara estava no roteiro. Então, não tinha turismo brasileiro, era insignificante. Tinha pessoas, habitantes de Fortaleza, que vinha só 2 vezes por ano, no Réveillon e no Carnaval, 2 vezes, 3 dias, de bug detonando e buf, saindo. Agora, ao longo do ano, tinha esses turistas europeus, jovens, que tinham a minha idade, e de passagem por alguns dias em Jericoacoara para dormir, não tinha hotel, não tinha nada, né? Dormia na casa do pescador, né? Do habitante, né? do local, em Régia, né? E de repente foram os meus primeiros clientes, são eles que me permitiram, em vez de uma pousada, em Jericoacoara, ela se transformou num restaurante que eu construí do zero, na praia. Fui o primeiro restaurante de praia de Jericoacoara, foi o Aloha, foi o que fiz. Primeiro gerador de Jericoacoara, eu que trouxe. Comprei o gerador em Fortaleza, enfiei na Rural. E levou para lá o primeiro gerador de Jericoacoara. Hoje em dia tem aeroporto. Nossa, é muito louco, né? E por que você escolheu lá? Bah, porque 3 meses e meio de viagem de Rural, procurando justamente essa colher de chá de paraíso no litoral. Então, fiz tudo o litoral a partir de Amadeus, no sul do Espírito Santo. De São Paulo até Amadeus, fui pela BR. Aí, em Amadeus, saí da BR para entrar na praia. Dali, nunca mais saí da praia até Jericoacoara, a não ser quando tinha um rio que não dava para atravessar, nem mesmo com uma balsa de tábua de madeira, né, que tinha bastante, ou então quando tinha uma pedra que tinha que contornar e para pegar. Então foram 3 meses e meio de viagem. Fantástico. Teu destino já era Jericoacoara? Não, não, você não, falou, não. Vou parar onde eu achar um lugar. Aonde eu encontrar essa colher de chá? Aí eu passei para o sul da Bahia, aonde décadas depois. E nenhum lugar te interessou? Não, não é que não me interessou, mas no sul da Bahia, Espelho das Maravilhas, Troncoso, eu cheguei lá em Espelho das Maravilhas, não tinha nada. Troncoso era só o quadrado. Só isso. Mas eu falei, putz, estou no início da minha viagem, se está bonito assim aqui, imagina lá em cima. Aí foi. Aí foi. Aí chegou até o fim do arco-íris. Vamos passear, né? Aí chegou uma hora, né, depois de 3 meses e meio, bom, uma hora tem que pousar, né? Tem que parar. Aí quando eu cheguei em Jericoacoara, falei, é aqui. É, mas é muito bonito. Geri é sensacional. Só que está terminando Geri, é impressionante, né? Até eu pensava que isso era uma tendência brasileira que ia desaparecer, mas não. Suga até o tutano do osso do local, quando o osso está seco, cospe e vai... Ciganamente, né?
Uma pena. É uma pena, né? É uma pena. E essa ideia empreendedora de você montar esse restaurante, e esse restaurante depois que você saiu de Jeri, qual que foi o próximo boss passo? Florianópolis. O segundo restaurante que eu fiz foi em Florianópolis, com a Rural também. Atravessei todo o Brasil de novo. Eu andei pouquinho, deixa eu andar um pouquinho mais. Olha, você foi um desbravador então aqui, né? Eu sou um desbravador até hoje. Olha só. Sou um visionário desbravador e eu gosto da vida desta forma. Eu gosto de me surpreender a mim mesmo e acabo surpreendendo todo mundo e trazer algo novo. Eu sou o que, com toda humildade, o que se chama de um visionário. Sim. Faz parte da minha personalidade. Sempre faço as coisas, sou o primeiro a fazer as coisas que eu faço. Eu não copio ninguém. E a gente pesquisando o que você fez lá no Sul, você fez uma coisa inusitada no seu restaurante lá também, né? Eu fiz muitas coisas inusitadas, né? E eu estou tentando pescar o que eu posso ter feito inusitado, talvez lá seja a cozinha aberta. Isso, né? A cozinha isso. Aberta. É, porque é uma vivência, né? Sim. Cozinha é um espetáculo, né? É. Para que esconder? Então, esconder quem faz a louça, tudo faz quem faz. O local que se faz a louça não é o mais poético, vamos chamar. Agora, cozinhar, o ato de cozinhar, de fazer, de preparar as coisas, é um espetáculo. Então, para que esconder? Mas você foi pioneiro. Mas isso foi uma ideia que você teve ou você viu isso? Essa ideia eu nasci disso que eu estou te falando. Uma constatação minha, sou eu que vou cozinhar. Eu sei como que eu cozinho. É um espetáculo. Por que que eu vou me esconder? Não vou me esconder, não. Eu vou ficar no meio do salão. Olha só, sensacional. Virou protagonista da história. As pessoas que estavam no restaurante não chocam quando vê isso? Na não, época, não, porque... Hoje em dia, talvez não, mas na época... Não, porque coisa espetacular, quando é bem feito, é atrativo. Você não se pergunta, você não se faz pergunta. Se eu tivesse colocado a pia para fazer a louça, com certeza. É. Mas é outra coisa. Hoje em dia, você não tem um fogão de restaurante que não tem, no mínimo, 4, 5 pessoas em volta. Eu estava sozinho. Era meu território, fazia absolutamente tudo sozinho atrás do fogão. Era do fogão dupla com forno d'arco embaixo, que era a realidade que eu tinha na época, né? Era 92, não é isso, né? Era outro Brasil. Não tinha, e o fogão era encostado contra a parede, então não tinha gente do lado e gente do outro lado. Eu na frente, a sala atrás de mim, e tocando fogo, porque fazia lambarejo desse tamanho, flambava muito, né? Fazia um camarão flambado, que era um dos carro-chefe, né, do restaurante, e gostava de colocar bastante bebida para fazer lambarejo desse tamanho. Aí, já que é espetáculo, e a casa era tudo de madeira, nunca pegou fogo, né? Mas... Poxa vida. Hoje em dia você vê bastante isso nos restaurantes japoneses, né? Isso. Fazem bastante isso nos restaurantes japoneses. Né? De mostrar, né? De estar ali do lado, né? O que eu ia estar falando, um espetáculo, né? É um espetáculo. É bonito de ver. E de lá? E de lá. Tantas coisas acontecendo, né? E essa ideia de você... Ah, mas a pergunta que eu não respondi, como é que eu entrei no mundo da culinária? Eu chamo isso de culinário, que culinário. Me diz respeito. O meu universo é culinária e panificação. Panificação porque é de família, sou a terceira geração, então isso aí tem um embasamento familiar muito forte, tradicional, né? Quanto a culinária, é algo de família, né? Pela minha origem francesa, onde as famílias francesas cozinham no cotidiano. E o segundo motivo é que na minha família, do lado do meu pai, existia, e existe até hoje, tanto é que sou eu que sou... Ainda não, ainda está, minha tia ainda está viva,
graças a Deus, inclusive eu vi ela umas semanas atrás, eu pude fazer com que a minha filha de 6 anos convivesse com ela um pouquinho, porque ela é a memória da família, e depois dela, o decano sou eu. Então, do lado da família do meu pai, então da minha tia, que ela é irmã do meu pai, tinha uma filosofia de família que vem do meu bisavó, que é a busca de todos os prazeres, todas as emoções, que todos os momentos que a culinária pode proporcionar, então, valorizar e procurar esses momentos. Então, uma filosofia de família, baseado no prazer da boca, claro, que é o primeiro pilar, vamos dizer, o prazer de proporcionar prazer às pessoas a quem a gente oferece, o que a gente faz, e o simbolismo da mesa, né? Terceiro pilar forte, né? Que é isso aqui, né? Convivialidade, conversa, sim, troca. É, a gente estava comentando hoje, né, Inácio, de tudo. Todas as coisas boas da nossa vida acontecem na mesa, né, Olivier? As alegrias, negócios e as tristezas. É, também, né? Mas família, amigos, negócios, você quer, né? Está tudo ali, né? Exatamente. Tudo acontece na mesa, né? Impressionante. Exatamente. E essa questão de quando você fala da culinária, né? Dessa arte que você chama de espetáculo, você teve pessoas que você também se inspirou? Ou meu você, pai. Você foi não, meu pai. Meu pai me ensinou. Meu pai era médico. Olha só. Meu pai era médico. Queria que eu seja o médico. Desde pequeno, o primeiro filho da família, imagina. E ele fez tudo para eu odiar essa profissão. Realmente ele fez tudo. Na idade da minha filha, ele me levava em bloco operatório para assistir a cesariana, apendicite, nossa, essas coisas. Na época, para adormecer as pessoas. Achando que você ia gostar por causa disso. Para adormecer as pessoas, era com aquele negócio de hétero, né? Que sim. Era, nossa, um cheiro insuportável. Nossa, era, realmente fez tudo para eu odiar. Mas tinha duas particularidades que foram fundamental quanto ao meu destino. A primeira, então, essa coisa de família, meu pai, herdeiro dessa filosofia de família, todo domingo ele fazia o almoço dominical de casa, e a mão de obra para descascar batata. Todo mundo ia colocar a mão na massa. Todo mundo, era meu irmão e eu. E se aproveitava desse momento para discutir o boletim escolar, que geralmente era medíocre. Então, tomei muita na orelha, cozinhando no domingo com meu pai e meu irmão também. Mas, querendo ou não, nós adquirimos essa intimidade com o ato de cozinhar. Impregnamos. Descobri depois que nos impregnamos também dessa filosofia de família. Então, eu soube cozinhar por causa justamente dessa... E meu pai cozinhava muito bem. Era um médico que cozinhava muito bem. Do fato da tradição de família e da origem francesa. Então... Quando eu tomei meu destino na palma da minha mão e que eu decidi que eu ia levar minha vida daí para frente, eu mesmo no comando, e não mais com os meus pais me dirigindo, eu descobri que eu sabia fazer coisa que os outros não sabiam fazer. E saber cozinhar, eu ficava com inveja daquele... em Colônia de Ferro, né, aquele lourinho com o cabelinho assim, que tocava violão na beira do, em volta da fogueira, né, e todas as meninas ficavam assim, né, mas eu descobri que eu cozinhando e fazia o mesmo efeito. Olha lá, tá vendo? Sempre tem uma segunda intenção. Eu descobri a magia de saber cozinhar. E aí que eu entendi qual era essa filosofia de família, e essa mesma filosofia de família que em 1998... eu coloquei à disposição dos brasileiros com o Diário de Olivier, fazendo com que milhões de brasileiros se aproximaram do fogão, né, como eu comentei agora, e em Santo André e no ABC também, por causa justamente dessa
simplicidade, facilidade, esse convívio que o fazia das pessoas entrar e ingressar nesse universo maravilhoso que é de sim. cozinhar. E mostrando não as dificuldades, mas sim a simplicidade que é de cozinhar, que é uma coisa realmente acessível. E como é que a TV apareceu para você, para você ter essa projeção? A TV apareceu em dois momentos. Apareceu em 1996, quando eu tinha aberto já há 2 anos a minha primeira padaria, que eu abri essa primeira padaria, então isso daí que é legado familiar, né? Então eu abri a primeira padaria francesa em São Paulo, na rua Mato Grosso, em Higienópolis, atrás do cemitério da Consolação. Como ela chamava? Pain de France. E que mudou a história do pão, quer dizer, não é que eu mudei, mas fui a primeira faísca que mudou a história da panificação no Brasil. Primeira faísca porque quem é que alimentou o fogo foi o Plano Real, que eu abri em 94, no início do ano 94, e o Real... Foi em julho, junho, julho aí passou para o RV de 94. Sim. E o Real mudou o Brasil, né? Que a gente quer ou não. Sim. Mudou tudo, né? Mudou tudo. Então, se fui a faísca, o Real foi a lenha, não é a lenha, as madeiras pequenas que deram então a amplitude a esse trabalho para que realmente o mundo da panificação no Brasil mudou, como tudo mudou no Brasil a partir do Plano Real. Mas alguém foi atrás de você para ir para a TV? Então, aí eu estava na minha padaria, eu já tinha virado famoso por causa do pão, que era uma coisa... muito louco, né? Como é que um cara que faz uma padaria vira uma celebridade? Porque há vários motivos, né? E um dos motivos é, primeiro, que a minha mulher era Debra Bloch, isso com certeza ajudou muito inicialmente para puxar o interesse da imprensa, né? Querendo. E na época não existia a imprensa people, como a gente. Sim. Nem Caras existia na época. Nem Caras existia. Tinha a Manchete, época. Acho. Só. Era Fatos e Fotos. Fatos e Fotos, sim. Não, então eu ouvi falar, não sou dessa época, não, viu? Eu sou. Fatos e Fotos e Manchete, não sou tinha isso. E então, quando a imprensa olhava para uma notícia, era imediatamente o que hoje é chamado de imprensa séria, né? Sim. E que seja papel, não, que seja televisiva. Né? E então teve esse trabalho, teve uma que, teoricamente, por mais séria que seja, essa imprensa estava imaginando que ia ser uma coisa efêmera, e afinal das contas não ficou, sabe, tipo a ficção virando realidade, né? A atriz se apaixona pelo padeiro. É novela. É, né? Então, tem todo um enredo. É uma ficção, né? Que vira realidade. É. Né? Então vai demorar 6 meses. Né? Por mais que ninguém falou, se imaginava. E não. Tanto é que eu estou aqui com vocês, graças a isso. Chegou no ápice aí, agora, né, Inácio? Como chegou. é que a televisão chegou? Em 96, apareceu lá na minha dessa padaria, na rua Mato Grosso, um senhor, Geraldo Rodrigues, que era produtor e diretor de um pequeno programa que ele tinha, que ele administrava na TV Record, que se chamava Forno, Fogão e Companhia. Pois bem, lembramos desse programa. Lembra sim. Disso? E esse Forno, Fogão e Companhia, programa clássico de televisão culinária brasileira, né? Fogão. Foi um dos primeiros, será? Não fui, porque tinha Ofélia, né? Ah, tinha Palmeirinha já, né? Já tinha Palmeirinha? Lógico, né? Palmeirinha é coisa de centenária, né?
E como se diz? Era fogão, panela, colher de pau, geladeira, pinguim, estúdio chapado, branco, né? Música de elevador. E, música de elevador. E três câmeras, né? Então, estúdio, né? E se você conhecia, quem não conhecia, né? Uma hora outra, a gente não existia todos esses canais que a gente tem hoje em dia, então sim. Era SBT, Bandeirante, Globo e Record, né? E Gazeta, então você passava de um para o outro, então volta e meia você caía, deparava com esse forno, fogão e companhia, esse tipo de programa de culinária, e então eu já tinha visto, né? Eu sempre achava, engraçado, por que, que eles não falam? Eles só falam, coloca isso, coloca aquilo, mexe, mas não conta uma história, não sei do ingrediente, da receita, nunca conta história. Aí quando ele me convidou, primeiro eu falei para ele, escuta, Geraldo, eu agradeço o convite, mas eu não sou ator, não sei fazer televisão. Não, mas não precisa ser ator, só precisa ser você mesmo, tal. Bom, vamos fazer 6 meses então para ver. E então eu fiz durante 6 meses esse forno, fogão e companhia. E eu coloquei dentro tudo aquilo que eu tinha sentido que estava faltando quando eu era telespectador. E aí comecei a fazer receitas, cuja as receitas tinham história, os ingredientes tinham história, e aí contando as histórias disso, para não ficar simplesmente no... Quer dizer, você deu uma encorpada no programa, né? Exatamente. Sim. E tudo... Tudo. E era um programa diário, Olivier? Não, era uma vez por semana na terça-feira. É, porque eu penso, segunda-feira era outra que se chamava culinarista. De culinária, culinarista. E as receitas você testava antes ou você ia... Eram receitas minhas que eu conheço de sempre, né? E básicas, né? Que vou fazer uma coisa elaborada para pessoas que não entendem o que eu vou fazer, não. Se eu faço, se eu comunico, é para comunicar coisa que é reproduzível, né? E que corresponde à época que nós estamos vivendo. Então, tudo isso é ciência natural minha. Sim. De consciência da sociedade da qual eu estou vivendo. E foi um sucesso. Então, era um programa. Na época, Ana Maria Braga estava na Record. E o Forno, Fogão e Companhia entregava o horário à Ana Maria Braga, à tarde. E entregava com traço. Olha. 6 meses depois, eu entregava com 4 pontos. Nossa. De bom, então já é uma melhora, né? Simplesmente com um tom de história. Aí correspondeu. Estávamos se aproximando de 96, né? 97. 98 era a Copa do Mundo na França. Então, final de 97, eu já era o francês com maior visibilidade no Brasil, né? E a Globo me liga, Geraldo Rodrigues, ou Geraldo Rodrigues, não é? O Luiz Fernando Lima, da Globo Esporte, e o Schroeder. Olivier, somos da Globo, tal, queremos marcar um almoço com você em São Paulo, se é possível. Claro! Que é a Globo? Que... Aí na época falei para minha mulher, né, mãe dos meus filhos, né, Débora, você não vai fazer televisão, né? Falei, não sei. Você não vai fazer televisão. Estava incomodado que eu entrar no território de Russo, você tem que ficar para dentro. Você sabe como que é? Essa classe é assim. É, né? Você não enfia o pé. Não venha me aparecer território. Na novela das 8. Você é padeiro, né? Fica padeiro. É assim a história. Bom, escuta, eu não fui atrás, não estão vindo atrás de mim, então vou pelo menos educadamente, eu vou almoçar com ele, no mínimo vou comer direito. E aí encontrei eles, e aí, bom, ele vem, vai ser Copa do Mundo da França, em 98, seu país, tal. E a gente teve uma ideia, a gente fazer um programa, tipo uns cartões postais televisivos. Sim. De 3-4 minutos, aí tipo uma silhueta, um personagem, uma silhueta passando pelos pontos característicos da França e de Paris, e com um comentário sobre esse ponto. Aí eu olhei, gente, eu quero que você saiba uma coisa,
Eu achei a ideia sensacional. Olha só. Inclusive, me sinto lisonjeadíssimo vocês terem me chamado e com a possibilidade que eu tenho de vislumbrar a possibilidade de mostrar ao povo que eu escolhi como meu a minha origem, o meu país e minha cultura de origem. Só que tem um problema. E olharam com os olhos arregalados, o grupo está tá acostumado a esse tipo. Como assim falar não para a gente? Peraí. Não, mas ainda não falei não. Falei só que tem um problema, que é pior que não. Como assim? Falei, olha, a ideia é sensacional. Eu compro a ideia na boa, só que eu não sou silhueta. Eu não sou silhueta. Eu falo, eu penso. E eu conheço o meu país e, numa história como essa, eu quero fazer aquilo que eu acabei de falar, mostrar o país que eu escolhi como meu, o meu país de origem. Portanto, silhueta não. Dois, o diretor vai ter que ser um amigo meu da França. Mas você está louco, você não está entendendo, somos a Globo. Eu deixei eles assim se espernear. Quando eles terminaram de se espernear, falei, olha, eu entendo vocês. Só que para eu fazer é só assim, senão não me interessa fazer. Se separamos ali. E uma semana e poucos depois, eles me ligam. Bom, Olivier, o Luiz Fernando Guimarães. Bom, Olivier, o negócio é o seguinte, vamos fazer o seguinte. A gente vai mandar você para a França uma semana. Junto com você vai um câmera e um engenheiro de som, um captador de som. E você vai em Paris, você tem uma semana para fazer um piloto do jeito que você está falando. Olha, te jogou a... O abacaxi de volta, né? Se renderam. Beleza. Se renderam. Pelo menos, uma luz acendeu na cabeça deles. Aí, não é por acaso que eles são diretor da Globo, né? Pessoas que têm... Sim, essa. E aí fui para lá, uma semana, com o Aloysio, que era o câmera aqui, né? Que é um câmera da Globo das antigas, um cearense. Um persona, um cabrito lá do Ceará, que sobe em tudo quanto é lugar, com a sua câmera, não tem mau tempo. Magrinho, mas um personagem sensacional. E em uma semana, a gente não fez um, a gente não fez dois, a gente não fez três, nós fizemos 10 pilotos. Nossa! E os 10 pilotos foram para o ar. Brasil, e os 10 pilotos foram para o ar. Nossa! Todos. E aí... Eu imagino a cara do diretor. Eu não acredito que esse francês fez virar o negócio. Né? Porque eles poderiam ter a possibilidade de não ter dado certo, né? Eu acredito que eles acreditavam, senão eles não teriam bancado. E bancaram, né? Querendo ou não, bancaram e pagaram para ver. E se pagaram para ver, porque eles imaginavam que podia dar certo. Então tentaram, e deu certo. E aí nasceu o quadro da Globo chamado O Francês. Na TV O Globo, que passava em todos, eram inicialmente 3, 4 minutos que passava em todos os jornais, 3 meses antes da Copa, em todos os jornais da Globo, de manhã, de madrugada, de manhã, de almoço e de noite, e durante a Copa passava nos intervalos de jogos. Pode imaginar? Copa do Mundo no Brasil na Globo, intervalo de jogo. A projeção que isso não deu. Eu terminava todos os programetes, né, com salut, à tout à l'heure, e tout à l'heure, daqui a pouco, né, outra aventura e tal. Roteiro zero, um carro. Você que escolhia a cidade, o local, tudo no feeling. E foi essa experiência da Globo que foi um sucessaço. E a experiência de estúdio com a Record, com o Forno, Fogão e Companhia, que eu criei o Diário do Olivier, que era uma
Sim. Misture dessas duas experiências, reportagem, uhum, jornalismo, Globetrotter. Com culinária. A culinária no meu sítio, da Bocan, que eu tenho até hoje, aonde lá ali, eu traduzia a viagem, que seja a história, o que seja os personagens, o que seja a receita, o que seja o ingrediente, numa receita apresentado no segundo bloco do programa, no GNT, durante 20 anos. Legal. Eu vou até adiantar uma pergunta que tinha marcado aqui, ó, que era: onde o senhor estava no dia 12 de julho de 98, que é a final da Copa entre França e Brasil, em Saint-Denis? Pois é, Stade de France. Estava lá. Stade de France. Eu fui no portão. O que aconteceu? Durante todo esse periplo de pequenos programas por toda a França, uma aventura sensacional e tal, nunca falei de futebol, até porque eu vou falar de futebol. Aqui, né? Padeiro, cozinheiro, falar de futebol, não é minha praia. Aí, só que a França e o Brasil estavam na Copa, indo lá para frente, e chegou uma hora, teve. Afinal, já se sabia que o Brasil ia estar na final. E faltava um jogo de semifinal, que era Croácia e França. Nessa, me pegaram o Schroeder e o Luiz Fernando Lima. Bom, Olivier, depois da manhã tem um jogo da França, o Stade de France, da Croácia e França, semifinal. A gente gostaria que você fizesse um ao vivo, lá no Stade de France. Legal. Eu não conhecia o Stade de France, porque estava lá para a Copa do Mundo, ia ser a oportunidade de conhecer o estádio. Eu nunca tinha ido na França, no estádio de futebol, porque não era minha praia o futebol, antes de vir para o Brasil. Plena Copa do Mundo, a França chegando à semifinal contra a Croácia. Quem conhecia a Croácia? Então, vamos. E aí eu fiz esse ao vivo no Stade de France. E a França ganhou. E eu ouvi cada gol, a cada momento empurrando, então, entrando ao vivo na Globo, imagina. Entrando ao vivo, eu super excitado, feliz, né? Tinha gravado já tudo, a ida até o Estádio de France, de metrô, junto com a torcida, tudo isso ao vivo, faz momentos, né? Pegos ao vivo, né? Tinha chegado no Santana. E a França ganhou. Tendo ganhado, duas coisas. Primeira coisa, para mim, uma satisfação gigantesca, porque a França e o Brasil estavam chegando na final dessa Copa do Mundo, que acontecia no meu país de origem, na minha cidade de origem, e com os meus dois países, né? O meu país de origem e meu país de adoção. Então, para mim, não falou, e agora? Para mim, não, mas aí para mim a Copa tava ganha de qualquer jeito. Afinal, já tinha acontecido para mim. Afinal, era esse resultado, essa consagração dessas duas nações dentro desse estado, dentro dessa cidade, dentro neste ano. Etc. Aí depois do resultado, pouco importa, eu não sou de futebol. Eu não sou uma pessoa que vibra para o futebol. Mas você não escutou ninguém falar assim: ei, esse francês deu azar? Não. Não, porque aí que está. Então, quando a França ganhou da Croácia, fiquei muito feliz por esses motivos que eu falei. Agora, quando eu voltei para Porte de Versailles, onde estava todo o QG da Globo, aí os mesmos me pegam: bom, então, Olivier, final ao vivo com você lá no estádio, hein? Claro, lógico, vamos lá. Então, olha, no dia, vai ser tal dia, tá? Não perca, né? Tal. E porque eu tinha terminado as minhas gravações dos meus pequenos reportagens, né? Já tinha feito um estoque aí fenomenal, eram mais de 100
pequenos programinha, que inicialmente começaram com 3, 4 minutos, né, mas que eu terminei no Fantástico com outro minuto. Né. Então, quer dizer, o que eu estava fazendo tinha uma certa consistência, por mais padeiro que eu seja. Mas não tinha mais coisas para gravar, então estava meio indiletante, não, meio que de turista aí. E aproveitando esse final de Copa, aí eu falei, não, você vai no ao vivo, final, no estado. Eu falei, beleza, então tal dia, tal hora, tal. Aí a equipe, aí eu vou passar para você, se me lembra, o horário e o portão de entrada para onde você vai encontrar a sua equipe. Eu falei, beleza, conta comigo. Aí dias depois eles me passam exatamente o portão, o horário que tem, tá lá, tá, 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 tá. E assisti o jogo, você está me perguntando onde eu estava, estava em casa assistindo ao jogo, porque era fora de cogitação de eu ir no estádio naquele momento. Eu não sabia que ia ser, qual ia ser o resultado, e aí meu instinto de sobrevivência aguçadíssimo. Na França. Falei, se eu estou no estádio, e se porventura a França ganhar, que eu estou no estado, eu não volto mais para o Brasil. Sim. Não Sim. volto. Sim. Pois é. Não volto. Minha vida no Brasil terminará neste momento. Você tinha essa consciência? Eu construí minha vida graças a esse instinto de sobrevivência. Então eu vi de longe aí quando o negócio não é por ali que tem que ir. Mas eu vou desafiar o pessoal? Não, é, né? No claro, vou lá, tal, tal, tal. Aí a França ganhou. E o dia seguinte eu fui lá no QG da Globo. Onde você está? Não, estava lá. Eu fui lá, mas não vi ninguém, eu não encontrei. O jogo ia começar. Eu falei, bom, melhor eu vou ficar lá. Então eu vou para casa, vou assistir em casa. Então assisti em casa, não menti. Vivi, a gente sempre pega dos convidados algumas fotos do Instagram. Né? Seu Instagram é bem grande, tem muito tempo aí de fotos que você posta, né? Você trabalha bastante. Posto vídeos. Bem legal, posta vídeos. Então a gente tentou pegar aqui umas fotos mais. Um pouquinho mais lá para trás e também alguma coisa mais. Vamos brincar um pouquinho com elas aqui, ó. Quem é você aí nesse meio? Aqui, ó. Ah, olha. Já tá no meio, no centrão. Você lembra desse momento? Lembro. Esse aqui, nessa idade, você tá vendo? Eu tenho 7 anos de idade. Eu estou no seminário de Bonencontre. Bonencontre é no sudoeste da França, perto de Agen. Eu fui o terceiro internato de jesuíta que eu fiz. Que todo... Quase virou padre, então. Não era exatamente para eu virar padre, era para me segurar. Para me segurar. Olha a carinha dele ali, ó. E então eu estava ali, essa aqui, l'abbé Degonier, que era nosso padre professor, e então é isso aí, 1970, não, é, 70, não, 68, 69, é 68, por aí. Ah. Minha prima, filha da tia Nicole, Françoise. Ah, então na França. França. Minha prima, Françoise, filha da tia Nicole. Aí você tinha uns 10 anos, 10 anos. É, por ali, é por ali. Não mudei nada, não, você viu? É, igualzinho. É, tá. Agora a gente pegou uma foto de um antes e depois que você fez, muito legal, com a Silvia Pfeiffer. Não sei se você lembra dessa lembro, foto. Lembro, justamente, né? Então, Silvia Pfeiffer Brasil, 1980, né? E Silvia Pfeiffer, foi no início do ano. Essa foto? Lá no meu restaurante, no Stand of Top. Mesma foto, tá vendo? Que legal, é, mesma né? foto. E nós também não mudamos nada, tá vendo? Não mudaram nada, né? Só o cabelo um pouquinho, né? E aqui, ó, que galã. Essa campanha Benetton. Campanha da Benetton? Campanha na Itália.
Olha. Maravilha, né? Muito bonito. Agora esse cabelo aqui é inconfundível da próxima foto aqui. É. Nossa, então, Fundo Fogão e Companhia. Foi, foi exatamente. Foi na Record, Fundo Fogão e Companhia. Exatamente. Quanto tempo você ficou no Fundo Fogão e Companhia? 6 meses. Só 6 meses? 6 meses. Aí, porque depois de 6 meses, Carigari, eu acho que ele se chamava, o diretor aí da Record, Carigari, uma coisa assim. Aí eu fui ver o Geraldo Rodrigues, que me tinha ido me buscar, né? Falei, Geraldo, adorei fazer isso, mas eu quero fazer alguma, já entendi que estou gostando, mas eu não vou ficar num estúdio parado assim, tal, estou querendo fazer alguma coisa de culinária, mas uma coisa mais consistente, que corresponde mais à minha personalidade. Ah, mas vai ver o Caligari, que era o diretor artístico da Record na época. Aí fui ver o Caligari, eu expliquei, falei, bom, não, muito legal o que você fez aqui, tal, mas... Então faz um piloto. Eu nem sabia o que era um piloto na época. Falei, bom, tá bom. Aí quando eu saí de lá, que eu perguntei o que é um piloto, que me explicava, eu falei, bom, como que eu faço? E aí, nesse momento de questionamento, como que eu vou fazer, como que eu vou fazer isso, aí a Globo entrou em contato comigo. Ah, e Sim. Primeiro reality programa completo, 100% programa, num quadro dentro de um programa, primeiro reality de culinária do Brasil, da televisão brasileira. Cozinheiro em Ação, no GNT também, com o Ivan Asnar, com a Renata e a Vanzetto, né? E a Mônica Rangel. Olha, é o precursor aí dos Masterchef. Eu era o apresentador, eu era do Masterchef, eu era a mulher, como se chama aquela mulher que apresenta? Sei, a Ana Paula Padrão ou a Paula? Exatamente. Meu papel era o da Padrão ali. Da Padrão, ali. Sim. O que você acha desses reality show, Oliveira? Eu não acho nada, eu não assisti isso daí. Não? Que é... A gente vê... É muito? É muita forçação, você acha? Não sei, eu não vejo. Não me pergunto o que eu acho, não vejo, não sei. Não sei nem como que funciona. Porque a gente vê uns chefes tão bravos assim, não, batendo na mesa e é assim mesmo uma cozinha? Até que uma cozinha, você tem que ter líder, são pessoas que precisam estar... Atentas, né? Que tem uma responsabilidade muito grande, né? E então são pessoas que têm uma certa autoridade. Agora, ter uma autoridade é uma coisa. Agora, o exagero de autoridade aí já é outro departamento. Então, alguns chefes, e até mesmo dentro da tradição francesa, o povo francês é um povo áspero, né? Povo duro e muito direto, né? Que é, inclusive, a minha personalidade. Eu tenho alguma coisa para dizer, eu não vou te ofender, eu não vou te maltratar, mas eu vou direto no ponto de falar o que eu penso, buf, e colocar na mesa, que não é exatamente brasileiro. Brasileiro gosta, tem por costume de trazer... Depois, fazendo uma volta. Dá uma maciada na carne. Pra aí, veja bem. Não é pessoal, né? Isso. Não, na França, por tradição, a gente não se relaciona dessa forma. É bom, é ruim, é melhor, é pior? Não sei. É assim. Mas com certeza, essa coisa direto que eu tenho até hoje e me causa problema, porque as pessoas não estão acostumadas. O cara é grosso, o cara é isso, é prepotente. Tá? Não sou grosso, não sou prepotente. Eu sou pragmático. Isso sim. Pum! Eu vou. É isso. Aí,
quando você fala às vezes as verdades, as pessoas não gostam. Ah, isso, as interpretações. Mas o que a gente vê na televisão é os chefes exagerando bastante mesmo, gritando, batendo aí na mesa. São coisas que existem. Na França, são coisas que existem. Uma exageração disso. E é verdade que no universo da cozinha profissional acontece há muito. Muitas histórias que são verdadeiras de maltrato. Enfim, de coisa muito desnecessária, que demonstra, inclusive, a insegurança do chefe, né? Porque não é humilhando e detonando e maltratando até, às vezes, fisicamente uma pessoa que você vai ter mostrar a liderança, né? Exatamente. Poxa vida, totalmente, né? Então, isso daí, eu sou definitivamente convencido disso. Então, uma demonstração de insegurança e de uma responsabilidade que você não merece. Porque liderar começa pelo respeito. Sim, tem que conquistar a liderança. Muito bom, viu, Oliveira, você fala isso. Porque o pessoal que chega novo, né, que assiste os programas populares, eles acham que é aquela linha, né? Então, o dono de um estabelecimento falou assim, poxa, vou seguir essa linha. E eu acho isso acaba deseducando muitas pessoas, viu? Eu acho chato. Não é construtivo. Não é construtivo. Eu também concordo em gênero, número e grau contigo, viu? Então, que seja eu ali, enfim, tudo que eu fiz, eu sou uma pessoa dura. Sou uma pessoa... constrói as coisas e eu não constrói nada sozinha, ninguém constrói nada sozinho, inclusive. Sim. A gente precisa dos outros, mas precisa de liderança. Dizer que não líder, não precisa, não. Até numa manata tem líder, é precisa. Se não é desordem, bagunça, é qualquer coisa, anarquia, qualquer coisa, não precisa. Mas, repito, liderança não quer dizer aquilo que eu já falei, que não vou repetir. É isso aí. Aí, o último programa na televisão que eu fiz, aí já não como mediador, que aí, no caso, é a Nádia que estava fazendo esse papel, que eu fazia no Cozinha de Ação, mas sim como jurado de bolo. Vocês estão vendo a minha barriga? Já está um pouco inflada aqui. Muito doce, bolo, né? Muito doce. E com essas duas moças que são adoráveis, que seja a Beca, que seja a Nádia, fui assim 4 anos que eu fiz no Bake-Off e foi muito bom. Foi uma experiência, nunca teria me imaginado um dia fazer isso. Sim. Mas... Você já tinha uma experiência, experiência não, você não gosta da palavra experiência, né? Vivência que você fala, né? Eu falo vivência porque... mas, enfim... Mas você já tinha tido a vivência com confeitaria? Não, porque o universo da confeitaria, que não é meu, eu sou padeiro, não sou confeiteiro. E na França é bem distinto essas coisas. Sim. Agora, eu entendo de paladar, eu entendo de apresentação, eu entendo de muitas coisas. Eu entendo de pessoas. Porque para fazer isso, atrás disso, tem pessoas. Então, quando eu falo entendo de pessoa, eu entendo como é que a pessoa se envolve dentro daquela criação que ela está me apresentando. Então, essas coisas não me dá o certificado de confeiteiro, que eu nunca terei, porque eu não sou confeiteiro, mas não por isso não ter a capacidade, a inteligência, a sensibilidade de poder avaliar o comportamento de uma pessoa, o envolvimento de uma pessoa dentro da criação, da construção de alguma coisa. E eu, antes de ser qualquer coisa, eu sou um comedor de coxinha. Vamos ver essa coxinha aqui. Da padaria brasileira. Isso. Bom,
Eu não sou o rei da coxinha, mas eu sou um consumidor. Você me dê, experimenta. Rapaz, está gostoso esse negócio aí. Você está entendendo? Eu tenho um senso crítico, acredito, suficientemente aguçado e profissional para poder identificar a sutileza de tudo que está me sendo apresentado e poder não dar um julgamento, mas dar uma... Primeiro, uma apreciação minha, e dessa apreciação minha, fazer observações. Sim. O meu papel era esse. Você se surpreendeu com as pessoas, tipo, positivamente falando? Coisa, eu vou te dizer uma coisa. A vida é bela justamente porque a gente se surpreende com as pessoas. Tem que ter a paciência de dar às pessoas o tempo de te surpreender. E não sou a paciência como tem que ter a sensibilidade, a tolerância de entender o que a pessoa está fazendo. Sim. Eu acredito que eu demonstrei que eu sou um contador de história. E um contador de história é uma pessoa que precisa de buscar as histórias. E as histórias você vai buscar aonde? Com as pessoas. Eu gosto de gente, eu gosto de pessoas. Inclusive, isso que me fez ficar no Brasil. Quando eu venho aqui passar um mês de férias, 44 anos atrás, não é a praia de Copacabana, nem a abundância de mata e a beleza da Mata Atlântica. Que povo mais doido é esse? Deixa eu ficar por aqui. É o jeito brasileiro de encarar a vida. Encarar a vida e, então, de se relacionar um com o outro, se tocar, se conversar, falar. As pessoas se falam. Na França, ninguém se fala. Para você começar a trocar ideias, palavras com uma pessoa, você tem que capinar bastante. Caramba! Aqui, não. Aqui, encontrou, puf, você já começa. Vai, né? Já começa. Então, eu gosto de gente e, por isso... por que eu falava de gostar de gente? E então, a surpresa, isso, voltando a se me surpreender, claro, as pessoas me surpreendem todos os dias. E por isso que eu moro no centro da cidade de São Paulo. Eu não moro num gueto que eu chamo de uma bolha, que não tem vida, que é monótona. Eu gosto de todos os dias sair da minha casa e trombar com dezenas, centenas de pessoas de universo, de origem, de diferentes. Nada como o centro de São Paulo para isso, né? É dessa forma que eu me enriqueço. Eu me enriqueço com a convivência com outras pessoas. Olha aí, essa paixão a gente também gosta, hein, cara? Então, então essa foto foi feita... Quem fez essa foto foi a minha mulher, que eu estava fazendo a volta da Ilha da Córsega, que é uma ilha que fica no Mediterrâneo, na França, que é francês, que foi numa época italiana, e que fica logo acima da Sardenha. A Sardenha que continua italiana. Só que a Sardenha é muito mais conhecida que a Córsega. E eu morei na Córsega, com minha mãe, antes dela ir para a Austrália. E nesta casa que está aqui, nesse portão ali. Um vilarejo pequenininho, de 30 casas, no norte da Córsega, e morava nessa casa, por isso que eu fiz essa casa, essa foto. Ali. E tem uma história que eu vi que você foi de moto, não sei para onde, com ela. Isso, eu tinha essa mesma Ducati que tem aqui, cinza, na França, que eu tinha na época lá, que eu não tenho mais, que eu vendi, eu tinha uma igualzinha, vermelha, aqui. Uma multiestrada. E em 2014, minha mãe tinha 71 anos de idade, mora até hoje na Austrália, agora até 82. Em 2014, ela fez uma viagem, ela numa moto, numa BM 650. Gente, sensacional. E eu na minha multiestrada. Ela sempre foi motoqueira. Eu ando de moto por causa dela.
Naquela foto que se mostrou lá no seminário, aí naquela foto de preto e branco que eu te mostrei, eu estou aqui. Então, nas férias, porque eu via meus pais só nas férias, eles moravam em Paris, depois das férias, minha mãe me levava de volta 500 quilômetros de Paris, lá em Bon Encontre, eu na garupa dela. Aquele moleque que você viu ali. Poxa vida. E aí vocês foram quantos quilômetros? Com ela com 71 anos? Mas foram 8 mil quilômetros e de volta, né? 8 mil quilômetros? É. Saindo. Com 71 anos. É, saindo. Cara, isso é sensacional, né? Às 5 da manhã da Praça da República, na frente do edifício Itália, 5 da manhã, puf, primeira perna, 71 anos, primeira perna, São Paulo, puf, Foz do Iguaçu. 1.200 quilômetros. No mesmo dia. Puf. Caramba. Ela tinha chegado da Austrália três dias antes. Nossa, que saúde que ela tem, hein? Com o fuso horário. Tá. Nossa, olha. Caramba, hein? Ela, nossa, a mamãe, né? Vocês foram até onde? Chile? Até o deserto do Atacama. Olha. E voltamos. Não foram deixar a moto que veio de avião. Não. Voltaram. E de volta. E não aconteceu nada, nenhum problema na viagem, nada? Olha. Cara, sensacional, né? Essa história sua aí. O único problema é que ela não suportou que na ida, pela primeira vez da vida dela, eu estivesse na frente. Isso foi o problema. Paguei caro até chegar lá. Mas uma vez chegar lá, a volta foi maravilhosa. Inclusive, foi muito provavelmente o momento mais forte da minha relação com minha mãe, que eu teve de toda a minha vida, foi essa volta do deserto do Atacama, de São Pedro do Atacama até São Paulo, só nos dois. Que maravilha. Ela, uma mãe como nunca tinha tido antes. Então, linda história. Ela já tinha feito viagens grandes assim, não? A minha mãe... tão grande que ela está na Austrália há 48 anos. Não, né? Mas de moto, caso... digo. Não, ela vendeu a moto dela com 69 anos de idade, ela tinha uma Monster Ducati. Nossa! Ela vendeu porque ela achou bom, estou chegando a 70, se essa moto me cair no pé, eu vou me estraçalhar, então eu acho que tá bom agora, vou parar. Já deu. Aí vendeu a moto. 69 anos. Cara, é uma coisa... E com 71, ela voltou na moto. Quando eu falei para ele que eu ia com meu filho sozinho para o Atacama, falei, não, você não vai sozinho, não. Olha, eu vou também. Eu vou também. Falei, mãe. Mamãe. Cara, olha, essa é uma história. Esse é outro coach. Esse restaurante é seu ainda? Está com ele ainda? É 17 anos. 17 anos. Primeiro já. Restaurante de bife com batata frita, menu único do Brasil. Quando eu abri esse restaurante com meu sócio... Gilberto, ninguém acreditava. Eu, linda, né? Restaurante, tal. E tentando me lembrar o nome do arquiteto, David Bastos. O David Bastos, que tinha feito todo o projeto, tal. Lindo. Esse negócio colorido. Uhum. Somos nós que inventamos com esse restaurante. Aí depois virou até papel de parede. De, né? De parede vendido aí nessas lojas aí de. Olivier mandou vários conceitos. Mas bom, aí não sou eu, aí é o David Bastos, o arquiteto. Vamos devolver a César. Fica na Lorena, né? Fica até. Não, o primeiro na Maio Ferraz e depois foi o da Lorena. Foi da Lorena. Dois. E esse restaurante de bife com batata frita. Era essa isso? Não, mas Olivier, você é muito louco. Como assim? Vou fazer isso. Esse conceito eu conheço na França desde que eu sou moleque. Meu pai e minha mãe levavam meu irmão e eu para lá. Uma vez ou duas vezes por ano, a gente ia no Relais de l'Entrecôte, em Paris, um estabelecimento que já tem décadas, aí não inventei nada. Quando eu veio para o Brasil, que eu comecei a entrar no universo da culinária, depois de Florianópolis, eu imaginava um dia poder montar esse conceito no Brasil. Mas eu ficava olhando aqui o Brasil, o brasileiro, não está na hora.
E os anos passaram, Em 2008, falei, está na hora. Por que estava na hora? Nasceu em 94 o Plano Real. Nasceu o Plano Real, mudou o Brasil. A partir do nascimento do Plano Real, nasceu também uma classe média. Sim. Uma verdadeira e consistente classe média brasileira, que não existia até então. Sim. Quem viajava até o Plano Real, quem viajava para a Europa, para qualquer lugar, era super elite. A elite é a super elite. O brasileiro não viajava. Por isso que o Brasil não decolava. Não tinha referência. Sim. O brasileiro não pedia para fazer, porque nem imaginava que podia existir. Quando eu fiz a minha primeira padaria, por que ninguém fez isso antes? Porque ninguém foi bater na porta da padaria do português, falei, oh, diga uma coisa, tem outra coisa que é bom francês nessa padaria? Nunca. Porque nem se imaginava que podia existir outro tipo de pães. Você está entendendo? É aí que a gente vê o quanto o desenvolvimento de uma nação pode acontecer de um dia para o outro com, no caso, um equilíbrio econômico. Sim. E o nascimento de uma verdadeira estabilidade. E aí, então, nasceu essa classe média. É. Nasceu essa classe que média traz que começou, essa integração que entre começou Europa, a viajar. A viajar. A viajar. E começou a viajar por onde? Estados Unidos, Orlando, Nova York, Europa. E, além da Itália e do Portugal, que são as duas grandes imigrações que teve no Brasil, né? Era Paris, né? Pela história, era a França e Paris. E o brasileiro é o povo do mundo que, depois de 2 dias fora de casa, fica com saudade da sua comida de casa, que é o arroz e feijão. Né? É, fica. O brasileiro não tem. Fica. E lá na França, não se existe arroz e feijão, simplesmente não existe. Não, nunca se. Na França, você fala para um francês comer duas féculas no mesmo tempo, ele fica te olhando assim. Alô? Ou eu como arroz, ou eu como feijão. Ou eu vou comer arroz com feijão, mas nem que é vaca tosse. Aí se coloca PF, né? Macarrão, farofa e batata frita, aí o samba do crioulo, mas nem imagina, pensa. Né? Mas enfim, então na França não existe isso. Só que na França existe o que existe aqui também, bife. E existe a batata frita. Sim. E existia esse restaurante de bife com batata frita infinita. E aí você fala batata frita infinita para brasileiro. Nossa, tá? É lá. É lá que eu vou, né? E fila. Já tinha fila de outro, pela tradição da casa, mas quando o brasileiro começou a viajar para a França, na fila se falava quase exclusivamente o português. Quantos casais de português se formaram na fila do Notre Dame em Paris? Olha só. Um monte. E então significa que a palavra Notre Dame e o conceito Notre Dame acabou se cristalizando na classe média brasileira. Sim. Fazendo com que em 2008... a classe média brasileira muito fortemente constituída, carregada de referências do mundo, eu falei, o entrecôte é agora. Tanto que quando vou abrir, não vou nem chamar entrecôte d'Olivier. Não preciso do meu nome. Vou colocar entrecôte. E como molho, na França, cada família tem sua receita de molho, e o molho vem da minha tia Nicole, eu vou chamar o entrecôte de ma tante. Mas l'entrecôte é o nome do restaurante. De ma tante é subsidiário. E foi um sucesso estrondoso. Momento justamente certo porque mesmo, né? Eu acordava as lembranças de viagem para um monte de brasileiro. Então eu acertei na mosca. Tal. Só que os jornalistas e
assessora de imprensa e tal. Da uma semana, 15 dias de abrir outra curta, a gente chamou o top 5 das assessorias de imprensa de gastronomia. Olha só. Para orçar, tá, top 5. E a número 1 da época, que não vou falar o nome dela, veio. Nossa, que bonito aqui, que lindo. E o que você vai fazer? Eu falei, bife com batata frita. Como assim? Como assim? Bife com batata frita. Ah, mas... Falei, você já foi para a França? Já foi para a Paris? Você já experimentou um outro coach? É isso. Ah, mas Olivia, você não pode fazer isso aqui no Brasil. Você não está entendendo. Lá, você não está em Paris, você está em São Paulo, Olivier. Aqui não tem turista. Falei, você está errado. O destino, o maior destino turístico do Brasil se chama São Paulo. Talvez não seja o mesmo turista que vai para Paris, mas que é o maior destino turístico do Brasil e São Paulo é São Paulo. Ah, mas não. Mesmo assim, eu falei, Olivier, bife com batata frita, você tem noção, as mulheres um dia, você acha que elas vão comer bife com batata frita? Eu falei, acho. Sensacional os seus argumentos. Mas não vai ter nenhum franguinho, nenhum peixinho? Eu falei, não. Conceito é conceito. Você sai do conceito, não é mais conceito. Ah, mas você é muito louco, Olivier, se não construísse um nome fazendo bife com batata frita. Eu falei, não, fazendo pão. E mas sabe, essas pessoas são tão superiores, né? Então é aí que tá, então, né? Esse toque francês foi bom nesse momento. Então, você está entendendo como que o toque, como que eu falo, como que um francês não, fala? Não, mas é bom. Isso, eu não agride ninguém. Não. Eu sou puff. Da mesma forma você me agride, tal, eu não faço isso para ti, eu simplesmente respondo a você. Só que o meu jeito de responder é direto. Mas a maneira que você estava olhando essa questão dessa visão, do visionário para ele, isso... era impossível, ela vive numa bolha. Todas essas pessoas vivem em bolha. Boa. Elas acham que essa bolha é o Brasil, é o mundo. É. Mas não é. Sim. Não é. Olivier, eu queria te fazer uma pergunta na questão. Nós temos você fala culinária, é tão bacana você falar culinária, porque a palavra gastronomia parece que ela trouxe uma ciência tão elaborada do elaborado, mas que de fato é uma glamourização, né? Sim, mas a pergunta é: quando a gente faz uma comida, né, que a gente chega para um chefe e fala assim, ô chefe, eu gosto dessa carne ao ponto, e ele fala assim, não, eu só sirvo ela mal passada. O que você acha disso? Você acha que o chefe tem que agradar o cliente ou ele tem que ter o menu dele? Não, eu e acho acabou? Que o chefe, no caso dessa, como você acabou de explicar, eu acho que ele pode e deve te ajudar a, de repente, ir para um caminho que vai lhe permitir viver mais intensamente aquilo que ele faz. Eu, nos meus restaurantes, eu faço isso. Eu tenho lá no Esther Rooftop, que é uma cozinha que é elaborada junto com meu sócio amigo, exatamente. É. Meu sócio amigo e chefe Benoît Mathurin, nós temos um restaurante mais diferente de São Paulo, em todos os aspectos, que seja na sua situação geográfica, na cidade, que seja o espaço. Passo em si, que aqui era a minha casa, eu morava aqui. Ah, é? Aqui, minha cozinha você era aqui. Você não sabia. Ó. Minha cozinha era aqui, ó, de frente para a praça. Inclusive, a Palmeirinho já fez ali na minha cozinha. Olha só. Uma ceia de Natal gravada. E, então, diferente pela zona geográfica, pelo espaço em si, que é muito particular, e que seja pela minha presença constante dentro de todos os meus estabelecimentos, inclusive ali muito, porque eu moro do lado, e pela cozinha do meu sócio amigo, o Benoît Mathurin. Benoît Mathurin, que consegui, pela sua sensibilidade, pela sua é um artista, trazer e casar a alma do lugar, a alma da cozinha que nós propusemos. É muito impressionante. É impressionante. As pessoas pegam uma garfada, colocam na boca
Tum! Tem uma explosão na boca. Nunca comeram isso antes. E olha, tem muitas pessoas. Faz parte do. O Esther Mouton faz parte do circuito gastronômico da cidade. Que as pessoas costuram antes de vir para São Paulo, quando eles vêm de tudo quanto é lugar do Brasil. E geralmente somos o último restaurante. Nunca somos os primeiros. Antes eles vão naqueles mais rebombados. Sim. Aquele. Sim. Quem é com toda a ostentação que envolve, tá? Nós não temos ostentação nenhuma. É em casa, era a minha casa, essa alma de casa continua. E eles terminam ali. Quando ele senta primeiro, ele chega, é diferente. Não é, não vou citar nome de restaurante ou de local, que são super. Muito, muito agressivo pela ostentação, né, que apresenta. As pessoas têm um pouco de medo. Né? E na hora que eles colocam a primeira garfada na boca, que é isso, Olivier? Mas, e aí vem o comentário. Depois, no final do jantar, Olivier, a gente fizemos um tour gastronômico, passávamos em tal. Bom! A gente não pode dizer, mas aqui é diferente. E o que serve no menu lá? O que leva e que nós vamos levar da nossa passagem, do nosso passeio gastronômico em São Paulo, é vocês. Olha que ótimo isso, hein? É isso, é o maior prêmio que o Benoit e eu podemos receber. Com certeza. E um resuminho assim de menu, de explosão, de experiências ali, o que se come para a pessoa que assiste? Eu vou te responder da seguinte forma. O cardápio. Já começa com o cardápio. Quando eu falo que tudo é diferente, o próprio cardápio é diferente. No cardápio, não tem alcatra de tatatá com cogumelo de não sei aonde, tatapá, tatá. Não, não tem isso. Cada prato tem um nome particular que corresponde à história que acompanha e que utiliza como personagem dessa história a composição do prato. E que, então, é algo único no mundo. Nunca vi isso em nenhum restaurante do mundo. Você sente, você começa a ler. Então, peraí. Como é que é? Então, nome dos pratos, por exemplo, todo mundo quer. Doi de bom, para conhecedor. Legal. Os nomes são esses. Sim. Caçada de Lula. Tem o Alcatra dos Pontos. Tem, enfim, só nomes assim completamente improváveis de encontrar no restaurante. Aí você vê. Por que que ele se chama assim? Aí vem, de lamber os dedos. Tem um prato que se chama de lamber os dedos. Sensacional, irmão. Isso não existe. Aí vem a história que acompanha o título. E que o título está ligado à história que está embaixo. E quem escreve isso sou eu. É o lado poeta do padeiro que eu falo. E então, quando as pessoas me perguntam, mas então... Imagina qual seja a história do caçada de Lula. Não, então, são uns nhoque feito com mandioquinha, com que são tingidos com a tinta da Lula, então são pretos, então é o fundo do mar, aí no meio dessas profundezas oceânicas, ali tem as Lulas. Olha, então, você está entendendo? É uma viagem. Ó, esse lado lúdico que você trouxe aqui, pro pessoal que está assistindo aqui, a gente já vai ter que fazer um tour daqui. Não, pois porque é. A nossa cidade aqui era uma cidade de. Com aquele toque de metrópole, mas com aquele toque de interior, que a gente precisa ir, viajar, passear. Então você pode esperar lá uma tourzinha do ABC Talk por Podcast. Favor, hein? Por favor, porque é uma viagem. É uma viagem. E então, o que eu falo para as pessoas? Falei, olha, Olivier, qual é o prato que você recomenda? Falei, eu sou na casa. Todos são excepcionais. Não, mas Olivier, falei, escuta, você deu uma olhada no cardápio? Ainda não. Você estava tentando
fazer com que o garçom te fale, diz, estou pago aqui para não falar, para obrigar você a ler. Você está pensando que você está no restaurante? Você está descobrindo que você está na biblioteca? É de propósito. Lê. Aí, à medida que você vai ver, ler as histórias, você vai ver que você vai ter um monte de ponto de interrogação que vai aparecer na cabeça. E quando você detecta o ponto de interrogação mais pronunciado, vai nessa que você vai se dar bem. Olha só. É fora isso, todo o contexto do visual, né? É diferente. De estar no centro de São Paulo ali. Né? É outra. Eu tenho uma amiga. Você pode imaginar vibe, o que as pessoas pensaram quando eu decidi de abrir aquilo. Origem, você é louco. Sempre quando eu faço alguma coisa. É louco, sou, né? Eu sou louco. Mas eu sou louco mesmo. Mas é engraçado que sempre dá certo, né? Eu tenho uma visão. Eu tenho uma amiga reitora de uma universidade que ela falou assim, ela viu a gente postando aqui nas nossas redes e falou assim, poxa, que bacana, eu fui lá no Ester e tal. E na ocasião você estava lá. Não é na ocasião. Estou lá sempre. Olha aí, galera. Sempre. Que seja no Ester e que seja nos meus entrecotes. Oh. E que seja no meu espaço de pães lá no Conjunto Nacional. Inclusive, antes de vir para cá, eu estava lá no Conjunto Nacional, no Mundo Paulo Olivier. Próxima foto. Olha aí. Olha, ele é. Exatamente. Inclusive, inaugurou hoje a Casa Cor, que acontece logo atrás, né? E é lá bem no corredor de entrada da Paulista, do Conjunto Nacional. Eu estou lá. Então ela me encontrou. Você matou a charada. E ela ficou tão feliz de ir lá, ter uma experiência com a sua comida. E depois, ela falou que você passou nas mesas. Todas as mesas. Eu converso com todos os... Não, e ela achou isso sensacional. Ela falou assim, rapaz, você imagina, né? O Olivier com a grife que ele tem hoje, ela falando, e ele passando em todas as mesas até hoje. Poxa, conversando. Que energia é essa? Não, né? Conversando. Você sabe uma coisa, hoje em dia já faz algum... um pouco mais de uma década. Eu tenho muita dificuldade a socializar entre pessoas do mesmo mundo. Porque todo mundo fala a mesma coisa, e então você não se enriquece e eu me aborreço. Uhum. Minha socialização hoje, ela se faz nos meus restaurantes. Olha. Dando a atenção prazerosa que eu tenho, mas isso... No meio da semana, feriado, fim de semana, quer dizer, eu vou para o meu sítio, não todo fim de semana, é uma vez por mês e olha lá, porque senão estou dentro dos meus estabelecimentos. Dando grato pelas pessoas estar me dando, qualquer um que seja dos meus estabelecimentos, alguns momentos do tempo da vida deles para estar dentro da minha casa. Que maravilha, isso aí. E isso para mim tem muito valor. E faço questão de estar presente, e faço questão, como vocês entenderem, eu gosto de gente. Eu gosto de gente de verdade. E os clientes, quando eles fazem o esforço de vir para a sua casa, é uma atitude verdadeira. Independentemente da pessoa que é, que ela representa, que ela não representa, que a personalidade dela, etc. O que importa? Cada um tem sua beleza e essa diversidade que me encanta e que faz com que eu faça isso com o maior prazer. Então, isso que ela viu é meu cotidiano prazeroso. Bernardo, você imagina essa consciência nos nossos trabalhos, nos nossos projetos, né? Porque às vezes tem tanta pessoa mal-humorada que não tem essa consciência. E perde, né? Muito tempo. E se tem uma coisa que me deixa doente é ver pessoas perder tempo. Quando a gente tem 64 anos, vocês são jovens, né? Comparado a eu. para com isso. Mas vocês são. Me dói de ver as pessoas perdendo tempo com atitudes. Magoadas, né? Ó, você falou uma coisa. Ô, mãe,
Minha mãe tem 71 anos. Mãe, a gente vai ter que andar de... Vamos ter que ir de moto, nem que for para Santos, tá? Ela curte também? Ela quer? Mãe, nossa, eu falei assim, ó, vamos ter que ir para montar. Ela não pilota. Gostava, mas... Vai gostar agora. Ô, Olivier, ela não pilota, mas... Vai na garupa. Depois de ver a mãe do Olivier fazer toda essa turnê, ela vai ter que ir no mínimo na garupa para Santos comigo. É isso aí. Pois é. E nem tudo são flores, porque tem que ter atos trágicos em toda a trajetória. Trágicos, não? Do herói. Esse não, né? Esse não foi um acidente. Não, o pior é que essa foto você pegou realmente do ano passado. Desculpa, eu pensei que tinha sido um acidente. Foi um pouquinho antes do acidente, não foi? Aqui não, foi no início do Ali. Aqui estou ainda no Rio Grande do Sul, entrando para o Paraná, tanto que atrás de mim o que, que a gente tem é campos de trigo. E fiz essa foto porque, olha, em 1994, quando eu fiz a minha primeira padaria, eu falei, bom, qual farinha eu vou utilizar? A produção de trigo no Brasil era um nicho no Paraná que nem abastecia o estado do Paraná, nem mesmo a cidade de Curitiba. E então, fui atrás de farinha, o que, que tinha de farinha na época no Brasil era a farinha que vinha de trigo importado da Argentina ou do Canadá. E se o Brasil até hoje manda para fora os commodities, o top qualidade para fora, você pode ter certeza que os argentinos e os canadenses não mandavam para cá o top qualidade do trigo deles. Mas a gente compensa isso com a sabedoria do conhecimento ancestral da produção. E tanto é que os meus produtos até hoje são farinha 100% brasileira. Nada de fazer pães, não, minha farinha italiana, patatá, minha farinha francesa, triplo zero, tatatá, não. É farinha brasileira, manteiga brasileira, top de qualidade e melhor que qualquer um e às vezes muito melhor que o que tem lá na França, feito aqui por... No meu atelier, por artesão que eu formei brasileiro com matéria-prima 100% brasileira. Mas enfim, voltando a essa foto. E de repente, estou lá no Rally dos Sertões, não? Eu faço o Rally dos Sertões, faz muito só para esclarecer para o pessoal, é o Rally dos Sertões, né? Ele vai de onde a onde? Então, este ano, ano passado, ele virou o maior do mundo. Maior do mundo? Maior que o Paris-Dakar, que o Dakar, que não se chama mais Paris-Dakar. E em distância. Saímos, no caso, de Foz do Iguaçu para chegar em Salinópolis. Sabe onde é Salinópolis? Não. É quase fronteira do Brasil com a Guiana. Olha. Praia para cima de Belém. Só para você ver. Norte a sul do Brasil. É norte a sul de Ushuaia, Ushuaia até o Iapoque. E ali estava no Paraná. No início do Paraná, saindo do estado do Sul, do Rio Grande do Sul, e atrás de mim um campo de trigo, isso o quê? Não era um campo, era campo de trigo a perca de vista e durante quilômetros. Eu entendo de campo de trigo, porque eu sou de uma região, do lado da minha mãe, uma região da França, que é o celeiro da França, tá onde é. Sai o trigo da França, né? Dos padeiros de toda a França. Né? Então, campo de trigo, passei minha infância brincando em campo de trigo, comendo trigo verde. De longe eu cheiro e vejo, mas estou sonhando. Vou parar aqui. É trigo, mas... Meu, não tinha isso. É impressionante hoje em dia a produção de trigo no Brasil. Mas enfim, Rally do Sertão este ano, maior do mundo. Eu já faço rally, já ando de moto. Bom, mas vocês descobriram, vocês já conhecem um pouco mais. Eu gosto de moto de enduro. Gosto disso. E quando eu faço viagem com moto, que me permita, ou para mim... A estrada é deslocamento para chegar aí off-road e fazer uma viagem-aventura atravessando o deserto, etc. Bom, mas no caso, rally é competição maior do mundo ano passado e com especiais de mais de 500 km. Coisa que anteriormente, nos anos anteriores, eram de 250, máximo 300 km.
E 500 quilômetros, tem um problema que atrás da gente vem uma outra categoria de veículo, que são os UTVs. Sim. Que são aqueles jipinhos de quatro rodas, super potente, rápido e leve, né? E quando é 200 e poucos quilômetros, eles alcançam as últimas motos. Quando é 500 quilômetros, eles alcançam quase todas, menos os campeões, mas alcançam quase todas as motos. E quando chega os UTVs, você tem que deixar passar. Tem, porque eles vêm rasgando, é competição, né? Então não dá para ficar ali, então com licença, não, tem que sair fora. E tem que parar, porque muitas vezes eles passam aí uma cortina de poeira que tem que parar, senão o risco de acidente é gigantesco. E então, eu cheguei até o Tocantins, depois de Iguaçu, cheguei até o Tocantins, então já tinha passado a metade da competição, estava no deserto do Jalapão, uma prova de 500 e poucos quilômetros, eu tinha já andado 400 quilômetros no deserto do Jalapão, que é areia fofa, atravessando territórios magníficos. E você se vê sozinho no lugar desse, né? Você está sozinho, é ali, né? E andando fora, porque na areia fofa não dá para andar 60 por hora. É de 100 para cima, senão você nem atola, você cai. Você não anda, você cai. Então tem que surfar, e para surfar é velocidade. E já tinha andado uns 400 quilômetros, estava a 4 quilômetros da chegada do abastecimento de emergência. 4 quilômetros, tinha 400 quilômetros de deserto atrás de mim. E já tinha passado alguns UTVs, e lá no Jalapão é um caminho só. No meio do nada, é um caminho só. Fora desse caminho, é uma matinha sofrido, agressiva, aquelas árvores com aqueles galhos que te atravessam, nossa, sabe? Aquela coisa ruim. Então, passou um, passou dois, passou três, passou quatro os UTVs, deu para eles me pegaram numa hora que eu estava, que dava para sair fora, esperar e tal. E o quinto me pegou num momento, num lugar que não dava para sair fora. Então, e como eu falei, não dá para frear, não dá. Então, você fica ali com ele atrás, você cinco, o cara está nervoso. E aí, de repente, eu vi uma erosão aí do meu lado, entre as árvores, eu vi uma erosão, puf, entrei na erosão e saí do caminho, aí buf, e fui, baixou a poeira. Quando baixou a poeira, eu vi que eu tinha aqui uns 20 metros aí de mais ou menos limpo para poder pegar velocidade suficiente para voltar no caminho que eu tinha, estava dentro do buraco, né? E fiz isso. Só que na volta no caminho, escondido no mato, tinha um cucuruca escondido no mato, que fez com que quando a minha roda traseira bateu, tuc, minha moto fez assim, minha roda dianteira tocou o chão, afundou. Areia. Primeiro, você lembra, né? De tudo isso? Estava a 40 por hora. Você anda mais de 110 por hora aí na areia durante 400 quilômetros, 40 quilômetros por hora. Até raiva, né? Pô, depois de horas, depois injusto, de horas. Né? Injusto, viu? Aí fui ejetado na areia. Só que peguei a parede externa do traçado de roda, que é mais dura, bateu no meu ombro deslocou a cabeça do úmero. Aí esmagou o meu plexo brachial, que é o fecho de nervo que vem no meio da medula, que passa assim, que alimenta todo o braço. Você estava consciente o tempo todo, não chegou a desmaiar? Não, o tempo inteiro. Mas esmagou e destruiu. Eu fiquei com o braço completamente... E sozinho ali? Sozinho. Não, sozinho, mas aí veio o socorro, mas deu bom. Eu fui resolver recolocar o ombro. Um socorro para chegar num momento desse? No caso ali, como é um caminho só, tinha que esperar todo mundo passar, por mais que eu estivesse a 4 km, né? Então foram uma hora e meia no sol. Aí, puta dor. Mas bom, faz parte do esquema, né? Aí, quando chegou o socorro terrestre, né? Aí, ele me tirou do caminho e tal, fiquei na sombra do carro.
E aí esperar o helicóptero, que estava deixando outros no Hospital de Palmas. Então, chegar lá, voltar, mais uma hora e meia. E aí, de lá onde eu estava até o Hospital de Palmas, mais uma hora de... Bom, isso aconteceu a meio-dia, e fui recolocado no local ao meu ombro às 10 da noite, quer dizer... Nossa. Foram 10 horas. Meu Deus. 10 horas com... Então estragou bastante, mas já recuperei, não. O braço já está, o ombro, tudo isso, todo mundo achava, o médico, o melhor de São Paulo, achava que estava condenado. Então já estou, o cotovelo já está. E agora a energia está chegando no polegado, então já estou mexendo, aqui, já estou começando. Isso é lá em Palmas. No Hospital de Palmas, né? É no Hospital de Palmas. Mas em questão de sensibilidade na mão, você está tranquilo? Tem sensibilidade? Ainda não. Ainda não. Tá começando a mexer. Olha, começando a mexer. É muito... Nervos demora. É, né? É muita perseverança, muita dor. É muita perseverança, muita tal. E mais, quer saber uma coisa? É, né? Olha pra frente. E vai pra frente. Cabeça, né? Boa. E vamos lá. E mente tá... forte, mente forte. É isso aí. E já recuperei muito mais do que eu se pensava que eu ia recuperar. Eu vou recuperar tudo. Vai sim. Ah, não, mas não há dúvida, já pelo que... Tá... Ainda faz fisioterapia, bastante. Todo dia. Mas faz em casa ou com acompanhamento? É, eu vou em lugares específicos e tal. E, Tem uma foto sua fazendo fisioterapia, que eu acho que deve ser lá no começo, isso, né? Isso, não, no começo não. Para eu ficar com o braço assim, já se passaram 6 meses. Olha. Para ficar, segurar isso assim, com a mão... É, 6 meses, estou com 9 meses já. Parabéns, filho, pela sua força e pela sua mente, né? É, exatamente. É. E olha, com essa aqui você faz o diabo. Não, você precisava ver. Poderes. 15 dias depois desse tombo, com o braço enfaixado, né, e morto, né? Eu estava em Belo Horizonte, aula de panificação. Brrr, eu vi. Você viu isso? Eu vi esse vídeo. Você viu esse vídeo? Não, não estou brincando. Não, vai para cima. Brincar. Não estou brincando com isso. Sucesso. Que legal. E moto de novo? Mais para frente? Como é que é? Olha, eu vou responder da seguinte forma. Eu não vendi minha moto. Tá lá, né? Tá lá. Isso aí. Que gente linda. Meus dois filhos grandes, né? Minha filha de 30, meu filho de 27, minha esposa Adriana, né? E nessa época minha filha, um filho pequeno, não tinha nascido. Isso aqui é 2008, faz tempo já. No mês de 2009. Lindos, viu? Parabéns. Agora nasceu. Então aqui você tem minha filha, Olivia. Você tem atrás o Benoit, que é meu amigo, meu sócio, meu chefe do... Uhum. Este é o rooftop. O rooftop. Adriana, minha esposa. E a esposa do Benoit, a Patrícia. E a filha dele, brasileira, a Lina. Que agora ele é pai de uma filhota. Olivier, eu acompanho você no Instagram. E como você é pedagógico com a sua filha, hein? Que bacana isso. Eu não sou pedagógico, eu sou pai. Começo com P também. É, né? Mas é... Quando eu falo pedagógica, é na questão... A gente, professor, a gente pensa em tudo em pedagogia. É, mas eu não sou... Eu sou padeiro. Padeiro, mas com peito também. Mas fazer ela viver, então, né? Então, criar os três P's, né? É. Padeiro, pai e pedagógico. Mas que lindo que você faz de cuidar dela, de mostrar esse mundo, de trazer esses valores. Isso a gente está precisando tanto. É que eu estou falando, eu sou pai. Eu não sou amigo. Então, eu estou sendo pai com 50. Então, eu estou vendo você e estou vendo um outro amigo, pai, aos 60. Eu falei, porra, gente, olha aí. Então, vocês foram assim uma inspiração para mim, viu? Ah, eu fico feliz com isso. Fico muito... Não, eu Olivia uma menina muito especial. Que linda, né? Olha aí. Muito especial mesmo. Bom, também a mãe é muito especial. A mãe é muito especial, né? E, então, isso um abraço, muito. Viu, Adriana? Ajuda muito. E a gente é uma família assim muito... E um beijo para Olivia, lindona. Olha que coisa maravilhosa. Ela fala francês?
Fluentemente. É? Argumento. O que será? Argumento batendo na mesa. É francesa, né? Batendo na mesa em francês. Que coisa. Nossa, fui. Não, ela é. É especial, né? E ela na escola, assim, porque, né? Você deu uma adiantada em umas coisas aí, não deu? Ela tem a personalidade dela, ela tem. Ela é o que ela é na escola e não sei se. Ela é. E a escola, ela está numa escola francesa, né? Que aceita brasileiro, né? Não é só francês, né? Porque seria insuportável se fosse. mas que para mim foi muito importante. Sim. Que seja ela, que sejam os meus dois primeiros filhos, que eles fossem no liceu francês, porque eu estou sozinho no Brasil, né? Eu, por mais que eu falasse com eles francês desde que eles nasceram, eu sou a única referência nessa língua. E o fato de ir na escola francesa me dava um apoio muito forte para que eles entendessem que essa língua que eu falasse com ele não era o único no mundo a falar. E então esse universo escolar a francesa ajudou muito, faz com que todos os meus filhos falam francês, por mais que eles não gostem de falar francês, mas eles sabem. E ela, idem, e então me ajudou muito justamente ela poder falar fluentemente o francês uma vez que ela entrou na escola. Que até lá, que foi com 3 anos de idade, até lá ela não ela entendia tudo o que eu falava. Mas não fui entrar na escola para começar a soltar. É, que legal. E aí você via na França aí, 15 dias com a tia Nicole, aí que começa a bater na mesa. E a Adriana? Fala francês. Fala francês, tá bom? Há 16 anos juntos. Ah. Né? Fala. Fala. Agora tem a foto de um outro filho mais velho aqui, seu. Que é esse Fusca aqui. Que história que tem esse Fusca? 62, hein? Essa tem muito. Cara, essa virou artista. Deu, né, meu? Tá insuportável. Sai na rua com ele, só quer não saber dele. Andei mais de 300 quilômetros em 20 anos com ele. Para todo o Brasil. Só. Muitas histórias. 300 mil quilômetros. 300 mil. Né? Mas eu fui em tudo quanto é lugar do Brasil, de norte a sul, de este a oeste. De Fusca! De Fuca. E não, de, não na cidade, né? Na cidade também, mas principalmente nos interiores, nos rincões aí, de mais improvável. Fui lá com ele e vivi grandes aventuras e descobri grandes personagens. Pessoas completamente, uma simplicidade assim, incrível, mas personagens magníficos. Sim. Magnífico, tudo, né? É um ícone também. E, inclusive, estou bolando aí, estou começando, já comecei a trabalhar uma nova versão, e tá tirando o Era da Naftalina para colocar de novo o Era na estrada, para trazer o Diário d'Olivier, uma nova versão do Diário d'Olivier, já não mais sozinho com ele, mas ele com Adriano, Lívia e eu, começando agora em São Paulo, porque piloto já fui para o ar, está no meu Instagram, inclusive, a gente gravou há dois fins de semana atrás, na Catedral da Sé. Sim, inclusive aqui é na Praça da Sé. Aqui é na Catedral da Sé, exatamente, no ponto zero, na frente da Catedral, com a família. Cara, que sacada. Sensacional. Mas o filé, depois dessa série no centro, que eu vou fazer com a família, vai se chamar Diário do Centro, que vai ser na internet. Num primeiro momento agora no Instagram, mas muito provavelmente... Olha quanta novidade aqui no ABC Talk Podcast, hein? No YouTube. E uma vez no YouTube, e vai estar, então... projetado nesses dois veículos, Instagram, essas duas ferramentas, Instagram e YouTube. Eu vou voltar para o Brasil com ele, com a família,
reencontrar esses personagens que eu descobri e que eu projetei pelo Brasil e reencontrar eles décadas depois, aonde eles estão, como que eles estão, chegando de repente, de fusca, com a família. Então vai ser... Que bom. A nova temporada. A gente estava falando aqui, antes de começar o programa, sobre Paranapiacaba. Né? É. Eu acho que é um lugar que você tem então, que ir com isso vai ser Olivier. Com certeza. Com certeza. Lá não você tem vai personagem, falar com a gente, a gente vai te lá levar lá. Lá não tem personagem, eu... porque nunca foi, mas eu vou descobrir personagens lá. Você vai, nós vamos lá com você. Adorar Paranapiacaba, com certeza. Com certeza, vai ser um prazer. É. E a última foto, Olivier, normalmente quando a gente faz isso com nossos... convidados, a gente sempre puxa a primeira postagem que você fez no seu Instagram. É 2015, eu vou te dizer. 2013. 2013. 25 de fevereiro de 2013. Foi quando eu estava gravando o Cozinhariação, esse programa de reality, o primeiro reality, e a Renata Vanzetto estava o tempo inteiro no seu celular, no sofá, na hora do intervalo. O que você está fazendo com o seu celular? Você não deixa... Estou no Instagram, mas o que é isso, esse negócio de Instagram? Você não conhece? Eu falei, não, o que é? Ela me mostrou. Falei, que coisa estúpida. Não, Olivia, abre uma... Vou te abrir... Abriu para mim o meu, minha conta no Instagram, que eu não tinha então. E a primeira postagem, o que é? Que nem me lembro mais. É exatamente o que você narrou, exatamente o que olha, tava sensacional, né? Olha só. Maravilha. 25 de fevereiro de 2013. Tá vendo? Meu Deus, esqueci. Olha só. Olha, com a Carmen. Olha só. Cara, que lindo. Já não, aí eu tô no Diário do Olivier, tô em, vou te dizer, tô em Recife, tô no... Nossa, essa senhora que está cozinhando para mim ficou famosíssima. Que legal. Famosíssima em todo o Brasil, a Carmen. É no... Como que a gente chama? No atero de... Atero de... Terreiro. É um terreiro. Um terreiro lá em Recife. E ela cozinhou para mim com fogo feito à base de brasa, um negócio muito louco e estava lá. Nossa, foi um programa forte. E a Carmen, que cozinhou para mim, e que hoje em dia uma pessoa, eu acho que ela cozinha até no Rosewood, só para você ver. Uhum. Ela estava lá, foi lá que ela foi projetada para o mundo, é eu que projetei ela para o mundo com o Diário do Olivier, neste momento aqui. Ó. Que bacana, viu? Não sei nem se ela se lembra, mas eu me lembro agora com essa foto. Maravilha, tá vendo? Olivier, o Brasil tem, principalmente a Bahia, a África, tem essa questão da comida... com os santos, com os orixás e tal, na Europa não tem essa ligação, não. Né? E como que você vê essa comida brasileira ligada à religião, a deuses? Então, já inicialmente, não tenho certeza que essa comida religiosa seja para as pessoas comerem, mas sim os santos comerem. Me parece. Tá. Pelo que eu entendi em casa, que a minha mulher tá meio que... Entende um pouco da história. Entende um pouco desse... Ou muito, né, Adriano? E depois que virou, que se trabalhou isso, porque cada um desses ingredientes tinha um significado, sim, uma oferenda particular para cada um desses, desses santos, personagens dessa religião, né? E compondo então esses fatos. É cultura, não? Faz parte da cultura do Brasil? Faz parte, não? Aí como que isso virou e tal, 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 é sensacional. É ali que você consegue detectar a identidade de uma cultura, não? E as origens de uma cultura. Me diga o que você come, eu diria o que você é. É, já escutei isso. Exatamente. Abraços aqui para o André Buzanin,
Martínez, José Batista Guzmão, Piero Trentin, o Alcindo Fernando, o Marcos dos Reis, todos dando boa noite aí, um abraço para o Olivier, Automóveis Racing Team aí, o Rafa, o Paizão Siqueira está aqui também. Ô papai, muito obrigado aí pela audiência. Um abraço aí para o Francisco Filho, Dona Maria Pureza está por aqui também. Marcelo Cândido, um abraço. Décio Valente. O Alessandro Siqueira, conhece, não? Alessandro Siqueira, muito obrigado, Alê. Ele fez a ponte com o restaurante. Diz que é um restaurante muito bacana que a gente vai hoje, viu? Diz que é uma autogastronomia daqui do grande ABC. A gente vai lá. Você fez um anúncio aí, né? É. Muito curioso. Vamos lá, vamos lá. Então, Monte Cristo tem a ver com charutos, né? Sim, é. Rinaldo Comisso também, a Thaís Petean, Carol Pitarelli, um abraço Carol Pitarelli aí. Abração, e parabéns, Carol, pelo programa, seu programa, pelo seu podcast, mais um podcast de sucesso no Grande ABC. É isso, viu? Aí, nossa madrinha Carol Pitarelli. É mesmo. Neco Ribeiro está aqui também, Leonardo Cipriano. E é isso aí, gente. A última pergunta que a gente faz, Olivier, normalmente quando o convidado vem é: conte alguma coisa que ninguém sabe. Todo mundo faz essa cara. Mesmo. Que saco, hein, Oliveira? Ó, não xinga não, hein? Nossa, tá vendo? Nem eu sei. Mas assim, não, alguma coisa que você... novidade que tá para surgir. Acabei de falar, meu, acabei de falar essa nova temporada aí que eu estou elaborando, desenvolvendo com o Fusca e com a família, que é melhor que isso. Não. Isso aí se chama aí um furo. É um furo? É um grande furo aí, sensacional. E a gente agradece pelo furo aqui, viu? Gente, um furo é muito difícil furar, normalmente. Imagina um furo jornalístico, né? É isso aí, chegando a 2 horas já de papo aqui. Falamos, ó. Hein? Falamos, e tinha muita coisa ainda pra fazer. Né? Vamos jantar? Vamos. Vamos conhecer Santo André? Vocês me convidaram, né? É, temos que ir, hein? Ô, amigos do Monte Cristo, nosso amigo César Marchetti, o Léo, que é o grande sommelier aqui de São Paulo, queria mandar um abraço também pra galera aí que está compartilhando nosso programa, porque... Olivier, um podcast ele começa hoje, mas ele segue a vida, né? Ele é um navegante, as pessoas vão compartilhando, vão assistindo, reassistindo. Então a gente agradece a você que está assistindo aí, de repente um mês, 2 meses, 3 meses depois, este programa. Viu como que a gente já está no futuro, estando no presente? É isso aí. E hoje, só para deixar registrado, como a gente sempre faz, hoje é o dia do geólogo, hoje é o dia do decorador. Beijo, meu amor. Hoje é dia de Santa Clara. Por isso que hoje é decoração do casaco. É, viu só? É isso mesmo. Decorador. E hoje também, Olivier, ó, a gente falou bastante disso. Hoje é o dia mundial da batata frita. Sabia? Olha, e você falou bastante de batata frita. Hoje é o dia mundial da batata frita. Olha, os nossos amigos argentinos, feliz papas fritas. É isso aí, vambora então? Bora, vamos jantar. Semana que vem não, gente. Essa semana nós temos um programa especial, quinta-feira, depois de amanhã. Estaremos aqui, ó, com a Luciana Barros para falar sobre finanças pessoais, isso, e criptomoedas. Ela é uma educadora financeira que tem um programa no carro, Olivier. Ela faz o carro financeiro. Muito legal, ela é sensacional. Luciana, ó, quero dicas, hein? Estarei aqui quinta-feira agora, depois de amanhã. Espero todos vocês aí. Vamos lá então, Olivier. Bacana. Muito obrigado. Eu que agradeço. Foi um prazer imenso ter você aqui com a gente. Eu que agradeço. Foi muito bom. Gente, eu quero mandar um abração para Thaís, que é assessora de imprensa aqui do Olivier. Que paciência, que pessoa doce. Olha, é uma profissional que eu tenho que ressaltar, porque eu também sou jornalista e trabalho com assessoria de imprensa. E, olha, quando a gente vê uma pessoa doce, atenciosa, atenta aos detalhes, olha, dificilmente, eu que já tô meio tiozinho, viu? Viu, Thaís? É muito bacana ver alguém assim com tanto profissionalismo, e eu queria te parabenizar pela sua assessora, viu? Pois é, não, eu sou grato ao destino ter
me colocada Thaís Sacia no meu, atravessando o meu caminho, fazendo com que ela esteja. Parabéns, viu? Formando a equipe. Eu sempre gosto de ressaltar. Que formou a equipe junto com a Vira, né? A Vira, que é, que é a assessoria de empresa onde ela trabalha, e a Vira que teve o tato e a sutileza de descobrir esse talento e me presentear dela. Maravilha. Queria mandar um abraço para o nosso pai do ano, o Paolo, nosso diretor aqui é o pai do ano, cara. Tá bom. Mauricião, que está aí segurando esse programa, só vocês dois. Cara, ó, amo vocês, hein? É isso aí, gente. Então, ó, Leonardo Cipriano, estamos indo aí no Monte Cristo, hein? já reserva a mesa aí pra gente. Fechou. Beijo, gente. Quem faz e vive o Grande ABC passa por aqui. Muito tchau, tchau. Tchau, tchau.